Didn't we always promise each other that we would always be together? To play here all the time. Yeah. All of this will be gone soon. Is your leg okay? Does it hurt? It does a little, but I'm fine. Mia? Yes? Never mind. Mayu, about that time back then. Mayu? Mayu! Where are you going? Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Maico trazendo mais um jogo pro canal. Dessa vez suspense e terror com o título Fatal Frame 2, galera. Já temos o 1 aí, já temos Haunted Grove, Clock Tower, série Resident Evil, série Silent Hill e agora vamos fechar a série Fatal Frame. Lembrando que o que tiverem faltando no canal eu vou estar trazendo, beleza? Se você é inscrito no canal há muito tempo já sabe que a playlist tá recheada, né? Mas você que é inscrito novo, caiu aqui de paraquedas no canal, saiba que os vídeos detonados estão na playlist do canal, beleza? Me siga nas redes sociais, quiser trocar uma ideia também por lá também. Vamos junto, novo game. Lembrando, galera, que eu estou jogando a versão do Xbox clássico, primeiro modelo, né? Hoje em dia é chamado de Xbox clássico, né? Mas na época era só Xbox, apenas Xbox, certo? Temos o modo original e o modo FPS. O modo FPS, ele é bem diferente do modo que nós conhecemos. Mas eu não vou no modo FPS, eu vou no modo original mesmo, beleza, galera? Temos modo dificuldade aqui, ó. Deixa eu ver aqui opções aqui rapidinho. Antes de prosseguir. Subtítulos, ligado, ok. Briefness, eu vou aumentar o máximo possível, porque o jogo é bem escuro, é um jogo sombrio. Eu vou deixar aqui o volume bem alto, a música eu não vou, vou baixar só um pouco. Ok, beleza. Vamos com dificuldade. Galera, lembrando, o jogo tem apenas a dificuldade normal e hard, certo? Eu vou jogar como é a primeira vez, eu não tenho nenhum item especial, não salvei antes. Não zerei esse jogo antes aí pro canal, então eu tô trazendo novo save, certo? Então eu vou aí na versão normal mesmo, certo, galera? Já você já deixa aquele like agora no início e acompanha o detonado, certo? Vamos lá. Didn't we always promise each other Então, galera, já iniciamos aqui na floresta, certo? Que corre aqui. Estou procurando a irmã dela, que é a Mayo. O jogo é bem escuro, bem sombrio, galera. Deixa eu só dar uma verificada se a imagem tá em full screen. Tá sim, tá full screen.
É o primeiro vídeo. Primeiro vídeo sempre a gente tem um cuidado maior com o que está acontecendo, para ver se vai sair tudo certinho. E vambora. Tem muito tempo aí que eu não jogo esse tipo de jogo, galera. Então, com certeza podem esperar bastante susto. Tô jogando esse jogo à noite, né? Então, terror total, né? O controle tá tremendo como se fosse uma batida de um coração. Deve ser característica do jogo. Essa primeira parte, galera, é uma introdução ao jogo. Então, o jogo ele não vai pegar muito pesado nisso, porque ele quer que se acostume com os controles, tem esse detalhe, né? Mas esse jogo aqui não é fácil não, galera. Beleza? Lembrando aos novos inscritos que os detonados sempre ficam separados na playlist lá, de acordo com o nome. Ah, quero ver do Tom Resident Evil 1. Tá lá, pá. O vilarejo perdido, viu lá falando? Fatal Frame Crimson to Butterfly. I've heard about this place. A long time ago there was a village here that disappeared during a festival. People who get lost in the woods are trapped by the village. Lembrando a vocês que eu estou jogando no hard original, tá galera? Então o gráfico máximo que eu posso oferecer no hard original sem simulação é esse gráfico, ok? Capítulo 1. The Lost Village, o vilarejo perdido. O vilarejo está lá embaixo, menina. Seria que uma bolsa black bag, uma bolsa preta. New chips, eu não sei o que é new chips. Caramba, viu um fantasma lá embaixo. Espere. Caramba, você entendeu isso, velho? Alguém botou a mão no ombro dela. Ela achou que viu outra coisa. Tá porra. Nossa, velho. Caraca, velho, tudo escuro, mano. Sim, go inside. Mayu? Mayu? O que está de errado? O que tem de errado? Sumi, Masumi. Masumi.
Vilarejo perdido. I don't want to kill anyone. Caramba, velho. Foi isso, eu não sei. Eu não sei. Rapaz. Sacanagem, mano. Mano, olha o pano do bagulho, velho. Caraca, na moral, tô todo me cagando, mano. Galerinha, vou fazer o seguinte, vou encerrando por aqui para não ficar capítulos longos aí e não ficar cansativo assistir, beleza? Lembrando aos novos inscritos aí que a playlist, que os detalhes estão na playlist do canal. Não se esqueça de avaliar o vídeo, deixando a sua sugestão, o que pode, o que tá ruim, o que tá bom, né? Você deixando a sua sugestão, podemos melhorar e trazer um conteúdo aí, né, mais refinado. Beleza, galera? Forte abraço a todos, até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar aquele like também e comentar. Vamos junto até o final de mais um jogo aí no canal. Valeu!